depois do dia de ontem um bocado atribulado, iniciámos as nossas esperas, dia 13 de julho de 2024, hoje mais um dia, vamos fazer umas esperas. O cenário foi idêntico a este que tenho hoje, as duas miras a funcionar, as duas carabinas a funcionar, para conseguir fazer um tiro com a C50 e fazer uma gravação com as duas miras, neste caso, com a DU, a DXP50 e também com a C50. Peras. O dia de ontem foi marcado por um navalheiro excelente, não muito grande a nível de dentes fora da boca, mas sim muito grossos. É um porco pulsante, em que vocês depois vão ver nas imagens a entrada do javali ao cevador, o nervosismo da parte do javali, como também da minha parte. É bom acontecer este nervosismo da nossa parte, pois é que é sinal que ainda há alguma adrenalina quando entram porcos. Há muito tempo não me acontecia isto e neste caso, neste lance, aconteceu-me isso. Um javali que entrou cedo, cerca das 21h30, mais ou menos, mais coisa, menos coisa, começava a ver o porco entrar ao cevador. O porco estava nervoso, como já disse, nem foi necessário ligar o IR da mira, atirei sim com a Digex C50 e gravei o lance com a pulsar a término do DXP50. Foi um tiro um bocado atribulado porque foi uma gatilhada. Conforme vejo o animal recuar, assustou-se ali com qualquer coisa e eu antecipei e frisei bem o tiro. O tiro foi um tiro um bocado baixo, em que o porco arrancou, levou o tiro, arrancou. Eu inicialmente até pensava que tinha falhado o animal, mas não foi o caso. Conforme atirei, desloquei-me para a Digex, pois estava tudo a funcionar em condições e segui o porco, mas não consegui fazer mais nenhum tiro. Vê-se perfeitamente depois na filmagem, foi o que me fez ficar mais contente, ver que acertei no porco. Claro, foi um tiro um bocado baixo, foi um tiro de pulmão, em que posso dizer, graças às munições que utilizei neste lance, as Federal, as Premium, em 180 grãos. Portanto, é uma munição que varou o porco e foi, pois, fácil de lá ir ver e seguir o rastro de sangue. Estava um pouco de calor, apesar de ser uma distância na casa dos 125 metros, fomos lá ao local e reparámos que estavam bastante sangue, graças já a essas munições que fizeram bem o seu serviço. É um compasso de adrenalina em que consegui ver bem o porco lá no meio do mato, onde depois tive que o puxar sozinho, claro, para um local onde tivesse acesso para depois o carregar no carro. E foi assim o lance. O primeiro lance da lua de julho de 2024 e hoje, mais uma vez, estamos aqui num local em que é um cevador dos pombos. Neste caso, vamos ver se aparece alguma coisa. Boa espera.
Lua de julho não deixou a quem. Mais um excelente navalheiro. Muitos irão pensar onde é que ele vai buscar tantos navalheiros. Pois eu digo, basta terem uma reserva em condições, tentarem proteger um pouco todos os restantes porcos e só atirar realmente a navalheiros. É o caso nesta reserva que eu tenho na capital da Caça Maior, Rusmaninhal, uma herdade com 850 hectares, onde só caço eu e o Gustavo Reis. Neste caso, o pai do Gustavo Reis. Portanto, nós aqui tentamos ou fazemos uma gestão à nossa maneira. Daí estarem a nascer navalheiros. Portanto, é uma zona excelente de Caça Maior, em que está aqui o exemplo nesta lua e na lua passada. Boas práticas!